Quero lembrar da diferença que é o DENIT de hoje para o DENIT do passado. Eu lhe conheci pessoalmente naquela audiência pública em Vilhena, quando nós tratávamos o CREMA para 364, Vilhena-Porto Velho, e a chegada da ferrovia até Porto Velho, onde nós ainda estamos debatendo e continuaremos debatendo, porque é uma obra importantíssima para a Rondônia. Evidente que nós ainda temos que conversar sobre esse assunto, no sentido de não fazer com que a ferrovia estenda até Porto Velho, mas que, para que ela comece de Porto Velho para baixo, vindo de Porto Velho ao encontro de Lucas, para que a gente possa, aos poucos, senador Blairo, utilizar, quando a ferrovia chegar em Ariquemes, já dá para utilizar um pedaço dela. Quando ela chegar em Jiparaná, já vai dar para utilizar, enfim. Vamos debater muito esse assunto. Mas o DENIT de hoje é um DENIT diferente de anos atrás. Muitos anos as obras ficaram paralisadas, ficaram sem acontecer. Hoje nós temos uma BR-364 sem buraco. Coisa que no passado, de quatro anos para trás, era impossível. Hoje não, hoje a 364 está toda ela consolidada. Estamos aguardando a reconstrução. Eu quero pedir para a Vossa Senhoria como é que anda esse projeto de reconstrução da BR-364, que é uma das preocupações de toda a população do Estado. Nós estamos com a BR-429 quase concluída a partir do ano que vem. Ano que vem ela deverá estar concluída. E a diferença de uma obra, senador Blairo, que é feita pelo DENIT, do que uma obra que é feita pelo Estado, é muito grande. É evidente que ela é muito mais cara, a obra é muito superior, não denegrindo as obras do Estado, não é isso, mas a diferença é muito grande. Portanto, Rondônia está muito bem servida pelo governo atual. Nós temos a ponte de Porto Velho-Maitá, está em fase, está no meio do caminho, mas está indo em ritmo acelerado. A 319 já foi feita o tapa-buraco até Porto Velho-Maitá. Há uma expectativa grande que chegue até Manaus o mais rápido possível. São obras importantes. De modo que eu vim aqui lhe cumprimentar pelo trabalho de toda a sua equipe, não só do senhor, mas dos ministros, tanto do Paulo, que reassume, do ministro Alfredo, que deixou o ministério, junto com o nosso ex-presidente Lula e com a nossa presidenta Dilma, tem feito a diferença no investimento de infraestrutura no nosso país. Eu quero fazer só uma pergunta, já foi falado isso várias vezes, mas só para deixar um pouco mais claro, Pagô. O TCI, o CGU, em que momento eles começam a acompanhar as licitações ou o processo de... Em que momento há esse acompanhamento desde o nascimento do processo ou é depois da obra pronta? Essa é uma coisa que as pessoas não sabem. De repente, as pessoas podem estar pensando que o TCU e o CGU passam a acompanhar o processo depois que a obra concluiu, foi paga e tudo mais. Mas é bom, se possível, fazer essa explanação, embora já tenha feito, estava ouvindo pelo rádio, mas quanto mais nós pudermos deixar claro para a população, melhor. No mais,